Fala galera, tudo bem com vocês? Eduardo Corrêa, DJC Informática, para mais um vídeo. Primeiro vídeo do ano aí, 3 de janeiro de 2022. Feliz ano novo para todo mundo aí. E nesse primeiro vídeo, galera, eu quero dar uma dica bem legal aí para vocês, como você criar uma imagem de sistema aí do seu Windows para você poder estar restaurando essa imagem, esse Windows aí, no dia que o seu problema, o seu PC, o seu notebook deu um problema muito mais sério aí. Pegou um vírus, deu tela azul, tá? Algum programa corrompeu aí, você não consegue mais usar o seu Windows corretamente, né? Ele tá dando pau aí. Você conseguiu usar essa imagem para restaurar o seu sistema e deixar ele funcionando perfeitinho aí, tá? Você cria uma imagem do sistema quando ele estiver funcionando tudo perfeito, com seus programas, né? Sejam eles de edição, programas comuns como Office, ou até mesmo jogos, e ali você faz a sua imagem, cria a sua imagem, e na hora que der um problema mais sério na sua máquina, você restaura ela e deixa ela redondinha de novo. Então, se você quer aprender como faz isso daí, assiste esse vídeo até o final, tá? Já se inscreve no canal aí se você não é inscrito. Me ajuda aí pra gente estar chegando nos 1.000 inscritos aí para começar a monetizar o canal aí. Então vamos lá, até daqui a pouco aí, bora pro vídeo. Então vamos lá, pessoal. Como é que a gente faz isso daí? Vamos dar um exemplo aqui. Digamos que você formatou a máquina, instalou todos os programas, né? Configurou ela, deixou ela perfeitinha. Para quem gosta de jogar, aí, instalou todos os seus jogos aí. Para quem trabalha com manutenção, com informática, quem é TI aí sabe o trabalho que dá. E você quer criar uma imagem para restaurar o seu PC, o seu notebook com aquela imagem, tá? Então, como é que a gente faz isso daí, galera? Vamos vir aqui na busca aqui do Windows, tá? Vamos vir aqui digitar aqui na busca painel, vamos vir aqui em painel de controle. Aqui em painel de controle, galera, a gente vai vir aqui, ó, tem a aba sistema e segurança. Vamos vir nessa opçãozinha aqui, ó, backup e restauração Windows 7, tá? Aqui do seu lado esquerdo já aparece a opção para você criar uma imagem do sistema, tá? Então a gente vai clicar aqui nessa primeira opção do lado esquerdo, ele já abre uma nova janela pesquisando aí dispositivos de backup para você criar essa imagem, tá? No meu caso aqui, galera, deixa eu mostrar aqui para vocês. Vou clicar aqui no Windows Explorer. Eu tenho aqui, ó, esse computador. Eu tenho meu disco C, que é um SSD de 120 GB, e tenho meu disco E, que é um HD de 500 GB, que tá nesse meu notebook aqui, tá? Eu tenho um SSD de 120 GB e um HD de 500 GB. No seu caso, galera, se você tiver apenas com HD, com SSD aí, você vai ter que particionar esse HD ou SSD para ele ter um espaço livre aí, uma partição livre para você poder criar esse backup, tá? Se você não tiver particionado ou mais de uma partição aí, ele não vai conseguir fazer esse backup. Para quem não sabe como é que particiona um HD ou um SSD aí, eu vou deixar aqui na descrição e no final do vídeo, na descrição do vídeo aí, um vídeo que eu também fiz aí, como você criar um backup automático aí dos seus arquivos. Inclusive, esse vídeo, ele é complementar a esse vídeo que a gente está fazendo agora, porque não adianta nada você mandar restaurar o seu sistema lá, se ele tiver com uma partição só e você não tiver feito backup dos seus arquivos. Tudo que tem ali naquela partição, galera, ele vai ser perdido, porque ele vai substituir o sistema atual que você tem, que está danificado, por aquele que está limpinho, funcionando perfeitamente na sua imagem de backup, tá? Então, nesse vídeo eu explico para você como você criar um backup automático e como você automaticamente tem que criar uma segunda partição aí para criar esse backup automático. Você já pode usar essa própria partição para poder criar a sua imagem do sistema. Então, clica no card aí, clica aí no final do vídeo, na descrição, para você aprender como particionar e fazer isso aí, tá? Então, vamos lá. No meu caso aqui, eu já tenho a outra partição aqui, que é o meu HD. Vamos voltar aqui pro nosso backup, tá? Aqui, galera, vamos vir aqui, ó. Então, ele já aparece aqui para mim, ó, em um disco rígido. No caso aí, pode ser
em um ou mais DVDs. Hoje em dia praticamente quase ninguém mais usa isso, pode ser num local de rede, tá? Mas o mais recomendado aí, galera, é numa outra partição desse HD ou então num outro HD externo, né? Um disco rígido USB aí, um pendrive que seja um pendrive de pelo menos 32 GB, dependendo do tamanho da sua imagem, para você poder fazer isso. Mas o mais recomendado seria um HD externo aí, ou uma segunda partição, beleza? Então eu vou clicar aqui em avançar. Aqui ele já me mostra as unidades que vão fazer parte do meu da minha imagem do Windows aí, tá? Então ele tem aqui meu sistema 46 GB, a partição FI, o reservado pelo sistema e o ambiente de recuperação, tá? Ele dá uma prévia aí. A gente vai clicar aqui em avançar. Então ele fala, ó, confirme as configurações de backup, o local do backup está aqui, dados, beleza? Vai usar 47 GB de espaço em disco, que será feito nesse backup, e vamos clicar aqui em iniciar backup. Aí ele aparece lá, criar uma imagem do sistema, o Windows está salvando o backup. Eu acredito que deve durar aí no máximo uns 20 minutos, galera. Então, quando ele terminar, a gente volta aí para ver como é que ficou, beleza? Então, galera, já terminou aqui, deu 17 minutos, tá? Foi bem rápido. Então, aqui ele pergunta para você, ó, deseja criar um disco de reparação do sistema? Vou colocar não, por quê? Porque o disco de reparação do sistema que a gente vai usar, galera, é o próprio pendrive que você usa para fazer a reinstalação do Windows, a formatação aí. No meu caso, o pendrive bootável aí do Windows 10, tá? Então eu vou clicar aqui em não, vou clicar aqui em fechar, vamos conferir aí para ver se ele fez mesmo. Criou a nossa imagem de disco, eu tinha escolhido esse disco aqui, vamos clicar aqui duas vezes. Ele já aparece aqui para mim, ó, Windows Imagem Backup, ó, 3 de 1 de 2022 a 18h41. Por precaução, o que a gente pode fazer aqui também? Digamos que isso aqui é um HD, uma partição aí de um cliente, de um amigo, da pessoa que você fez o serviço. Digamos que você trabalha com manutenção. O que a gente faz aqui? Vamos clicar aqui com o botão direito em propriedades. Vamos aqui, ó, tá vendo aqui onde está somente leitura? Vamos colocar aqui oculto, vamos colocar aqui aplicar e vamos colocar aqui, ó, aplicar as alterações a esta pasta. Desculpa, a opção de cima, aplicar as alterações apenas a esta pasta. Para quê? Para a gente deixar oculto essa pasta aqui. Porque se é um usuário mais fuçador, aí ele fala, ah, tem uma pasta grande aqui, o Windows, para que serve isso? A pessoa vai lá, deleta aquilo. Se você precisar voltar na casa do cliente aí para fazer a restauração do sistema, se foi você que fez o serviço, você sabe que aquela imagem de sistema até lá e você vai conseguir fazer a restauração numa boa. Bom, galera, e outra coisa aqui, ó, só para a gente finalizar antes de restaurar aqui, ó, aqui no meu dados foi o que eu falei, a questão do backup automático. Se eu clicar duas vezes aqui, ó, tenho user. Tá vendo a minha área de trabalho aqui, ó, ela não tá salva no C, ela tá salva no meu drive D, que é dados, área de trabalho. A mesma coisa aqui, ó, documentos, ó, ele tá salvo em dados. Então ele tá tudo que tá sendo salvo, área de trabalho, documentos, downloads, imagens, está sendo direcionado para o meu drive E. Então quando eu for fazer a restauração do sistema, eu posso fazer a restauração do sistema tranquilo, de olho fechado, porque eu sei que está tudo sendo salvo aqui em outra partição que não é o disco C, tá? Porque não vai adiantar muita coisa você fazer só a imagem do sistema, sendo que você não fez esse reparticionamento, esse backup automático. Senão você vai ter que fazer o backup todo do cliente aí antes de fazer essa restauração do sistema. Digamos que o usuário, o cliente aí tem 500 GB de dados para salvar antes de você fazer a restauração do sistema. Tá tudo lá no disco C. E aí imagine o tempo que você vai perder, tá? Então não esquece de ver a videoaula aí, o vídeo a respeito do backup automático, tá bom? Então eu vou pausar aqui, beleza? Vou colocar o meu pendrive em instalação aí. Digamos que esse Windows deu pau aqui, deu um problema mais sério, tela azul, tá travando demais, alguma coisa do tipo, e eu vou restaurar o sistema, eu vou gravar com o celular aqui pra gente ver se deu certo ou não, tá bom? Então daqui a pouco aí a gente volta.
Então, pessoal, já entrei no boot aqui da nossa esse notebook Lenovo, tá? Vamos entrar aqui na aba boot. Vamos alterar aqui a ordem de boot para poder dar o boot pelo nosso pendrive de instalação do Windows 10 para a gente restaurar a nossa imagem. Vou dar um F6 aqui para ele ir para a linha de cima, ok? Já está primeiro boot lá, vou dar um F10, salvar, ok? Então, aguardar ele iniciar aí para a gente poder fazer o processo de restauração da nossa imagem, tá? Entrou aí na tela azul de instalação do Windows aí, beleza? Aqui na primeira opção vamos dar aqui um avançar. Aqui, ao invés da gente clicar em instalar agora, a gente vai vir aqui em reparar o computador, tá? Sempre aqui, pessoal, não vão esquecer. No Windows 10 ele tem a tela um pouquinho diferente, você vai vir nessa terceira opção aqui de baixo, solução de problemas. E aqui, como a gente vai usar uma recuperação de imagem do sistema, a gente vai nessa última opção aqui do lado direito, galera. Recuperação de imagem do sistema, tá? O sistema que a gente quer recuperar, quer restaurar, é o Windows 10, vamos clicar em cima dele. Ele já aparece aqui, ó, como eu já ele identificou uma imagem que foi criada aqui nessa máquina, ele já aparece aqui bem fácil para a gente, ó. Usar a imagem de sistema disponível mais recente, ele vai sempre mostrar para vocês a imagem mais recente. Se vocês criarem imagens do seu sistema aí, várias imagens, ele vai mostrando sempre a mais recente. Se você quiser usar uma outra imagem, como aqui eu só tenho essa, ele mostrou aqui para mim só essa, tá? Então foi essa mesmo que eu criei, dia 3/1 às 18h40, vou dar um avançar. Aqui a gente não precisa mexer em nada, só dar avançar novamente, porque se você clicar nessa parte aqui em cima, formatar e reparticionar discos, se você tiver várias partições aí na sua máquina, aí você pode apagar as partições que nem eu mostrei lá no backup automático. Então não mexe em nada aqui, galera, só dá um avançar. Aqui ele mostra a última telinha aqui mostrando como que vai ficar, o que que vai ser restaurado, tá? Vamos dar um concluir e, para finalizar, ele dá a última mensagem aí falando que todos os dados nas unidades a serem restauradas serão substituídos pelos dados da imagem do sistema. Quer dizer, ele vai usar a imagem de sistema que eu criei e vai substituir pelos dados que estão aqui agora. Então tudo que eu tinha na minha unidade, no meu sistema anterior, que estava dando pau, vai ser restaurado e vai ficar tudo perfeito agora. Deseja continuar? Sim. Ok. Então vamos aguardar aí, daqui a pouco eu volto com vocês, que agora ele está restaurando, tá? Acredito que vai demorar uns 20 minutinhos aí, a gente já volta daqui a pouco para terminar aí, beleza? Então, galera, ele já reiniciou aqui, já restaurou a minha imagem, tá? Deu tudo certo, então tá tudo ok aqui de novo, tá? Se você... vou clicar aqui este computador, aqui tá aqui meu disco C, meu disco E aqui é onde tava a imagem que eu tinha pego. Lembra que ela tava... ela estava oculta aqui, vou até mostrar aqui, ó, exibir. Itens ocultos, ela aqui, ó, foi ela que eu peguei para restaurar. A restauração deu tudo certo, então espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Se gostou, já deixa o joinha, se não é inscrito, se inscreve no canal aí, ativa as notificações, tá? Se tiver algum comentário, coloca aí, que assim que possível eu ajudo vocês. Um abraço, bom ano novo aí e até o próximo vídeo. Até mais.